Eita. Eita, o Cleitão deriva. Nossa, então foi destruído o mapa. Relatório de status. Amy, relatório de status. A navegação caiu. O comunicador flutuou. Tá tudo desligado. Eita, será que eles vão fazer um mapa do zero, velho? Não temos mais casa. Será que vai ter um mapa novo? Ah, ponto zero vai reconstruir. Encontre uma árvore estranha. É aqui, será? Você e a equipe precisam restaurar o ponto zero antes que percebam nossa vulnerabilidade. Como espera que a gente faça isso? Dá um jeito. A fusão zero só vai ser possível depois da restauração completa do ponto zero. Paradigma. A gente tem que dar um jeito de restaurar o ponto zero. A energia do ponto zero faltou? Não sei o que fizeram, mas tá dando certo. Continua. Pessoal, encontrem e coletem todos os fragmentos do ponto zero. Top. As barreduras indicam que ainda há fragmentos escondidos.
Vocês têm que desintocarem, vasculhem tudo e tentem de tudo. Top. Negócio de ficar fazendo tarefa em evento, mano. É da hora. É, não quero areia nos meus conectores, hein? Até montar o mapa inteiro, filho, a gente fica até amanhã aqui. A gente fica até meia-noite aqui, se for pra montar o mapa inteiro assim. Pessoal, espero ver todos vocês do outro lado. Foi uma honra. Iniciando Fusão Zero. Fundi. Eita! Estou ficando maluco. In few moments later. Fiz tudo ao meu alcance. Agora, essa é a sua. Oh.
Então vai vir o Hulk no passe, então? Ô, louco. É um outro mapa. Eita. É um outro mapa, um outro mapa entre aspas, né? Porque foi remontado. Agora, como ali realmente a terra é plana, tem o mapa embaixo e o mapa em cima, né? Agora vamos ver o que que eles vão juntar, como é que vai ser. Se vai ter um pouco da parte de baixo, um pouco da parte de cima. Vamos ver. Não, acho que é isso. Acho que acabou. Acho que acabou. É. Achei ruim, confesso. Opinião própria, achei ruim. Achei muito bom, não. Confesso que acho que foi o pior evento que eu joguei.